Olá amigos, esse é mais um vídeo para o canal SixxStore. Dessa vez vamos fazer um unboxing da Lexus LFA. Essa é uma miniatura da AutoArt, edição limitada, né? Ela vem com um panfleto com certificado de numeração dela. Ela é escala 1/8. Tem essa caixa aqui muito bonita. Ela vem dentro desse isopor aqui, muito bem protegida, bem legal mesmo. Olha só, e dá pra ver um pouco da miniatura aí, muito legal mesmo. Você fecha aqui, ela fica completamente protegida. Esse é o certificado de autenticidade, tem um número de série ali, ó, 1790 Lexus. Vem um panfletinho, né, que explica algumas coisas, as portas que abrem, né, nada demais, nada que um colecionador de AutoArt já não saiba. Ela tem essa, olha lá, esse manualzinho aqui bem legal. Certo, essa é uma miniatura em escala 1/8, já 1/18 já, como eu comentei no meio do vídeo. E ela tem esse preto fosco bem bonito. Ela tem um branco fosco também, tem um amarelo e um preto metálico. São bem bonitas todas as miniaturas. Essa no caso é a preto fosco. Então é isso aí, pessoal, como de costume, vou deixar vocês com o vídeo. Um videoclipe com imagens da miniatura para vocês poderem apreciar melhor. Então até o próximo vídeo, pessoal.